eu achar quem tem uma mão, posso descobrir o que eles planejam. Ocuparam o vilarejo inteiro. Preciso investigar e descobrir o que andam fazendo. Tem alguém ali? Diz que quer. É melhor a gente desistir. Eu nunca mais fizer uma guerra. Já vai ter sido isso. Tem alguém aí? Não tem nada aqui pra ver. Thank you.
Algo embaralhando o corpo. Preciso saber quem é que tá no comando aqui. Achei! Posso eliminar aquele guarda no portão. Preciso passar enquanto o portão estiver aberto.
guarda. Observe o caos. Thank you.
que acabar com isso rápido! Tem cara de ser importante. Pode ser o centro de comando. Sou eu. Engenheiros e agentes, encontrem logo a Nora que está destruindo as nossas instalações. Quem ousar chamar ela de salvadora ou de campeã na minha frente mais uma vez, vai se ver comigo! A Sarah! Ajuda a gente! Sossega a forja, por favor! Já tô indo! Quero que encontrem e matem ela. E me tragam o foco dela quando vocês terminarem. O Silence não vai gostar nada se eu pegar aqueles dados. Pelo visto, tô ficando famosa. O que mais esse pessoal anda fazendo por aqui? Pelo que eu tô vendo, se trata de um lugar importante para os Tenecfi lealistas. Mas os rebeldes não parecem gostar muito. Um mapa. Se eu estiver vendo direito, todas as estradas que vão para a selva passam por esse vilarejo. Tomar esse lugar foi uma boa estratégia dos rebeldes. Mas acho que tem mais por trás disso. Esse vilarejo tem algum significado especial para a tribo. Os rebeldes queriam provar alguma coisa quando decidiram tomar esse lugar. Sinto o cheiro de encrenca. Melhor ver o... Cabelo rubro como a peste. Sabia que meus olhos não estavam me enganando. Você é a Eloy, campeã do Recaro. Meu nome é Gatak, líder do Esquadrão Raposa do clã do Baixio. Seu esquadrão fez uma bela entrada. Nós Baixios sabemos usar bem o elemento surpresa. O meu esquadrão vem cortando o suprimento desse lugar há um tempinho. Mas a gente sabe que atacar os portões vai ser o único jeito de recuperar o vilarejo. Mas não imaginei que teria campeã do Recaro como reforço. Mas nós que devíamos agradecer. Alto Charco é um lugar sagrado para o meu clã. Aqui treinamos para as provas que nos fazem soldados de verdade. E aqui nos marcamos como tais quando vencemos as provas. Foi onde o próprio Recaro virou soldado. Tomar esse lugar foi uma prova de força para os rebeldes. Fracassada, graças a você. Vamos devolvê-lo à antiga glória e defendê-lo contra todos os rebeldes na área. Tô vendo que vocês podem se virar daqui pra frente. Já vou indo. Espero poder te rever.